De um jeito tranquilo, de um jeito maneiro, de um jeito de boa, de um jeito ligeiro, do jeito que você pedir, ou do jeito que eu mandar. Tá pica, tu vai sentar, vai quicar se acabar. Tá pica, tu vai sentar, vai quicar se acabar. Ela vai se requebrar, ararararara.